ajudar-nos nesta viagem em busca dos 34 novos talentos mais fortes do hip-hop e R&B angolano, temos aqui o nosso Energy Team. Portanto, uma salva de palmas para o corpo de jurados. Passo a apresentá-los. Vou começar pelo Bruno AG, Mauro Chivas, Mente Mágica, Kanga G e, por último, mas não menos importante, Fofa Beat. Boa tarde, júris. Stélio Macedo, nome artístico SMK. E vou apresentar o Moço Amarelo. Anda, Vimo, boss. Contigo. All right. Biz, uma vez disse, a cultura negra é popular, mas as pessoas negras não. Quer dizer que aquilo que somos e fazemos vende, mas nós não. Eu tô a lutar todos os dias pelos meus direitos, nigga. Isso é em vão. Eu sou Moça Marega, nigga. Eu sou Moça Marega. Não me chama Stélio, é Moça Marega. Mata, sou Moça Marega. Brancos se apropriam da puta da minha cultura e me negam, não tô em altura. Eu sou Moça Marega, grande possante por bolso do branco importante. Calma, vou te dar uma visão distante. Olha pra mim, seu puli significante. Eu não quero pagar com a mesma moeda, mas se isso é uma luta, tenho que te dar uma guia. Vem, mostra-me que podes. Temos os mesmos ordens, mostra-me que vos dou. Em nível de QI batemos recordes. És um dragão, não tenho medo que acordes. Talento e medo é isso que tens. Se escondes em armas e atrás de bens. O racista raramente atua sozinho. Se for mano a mano, por que que não vens? Meu nome é Moça Marega. Sou humilde, mas por hoje já chega. Mas assim mesmo és inteligente. Sabes o que é o Ubuntu, seu demente. Perdemos tanto tempo nessa batalha, enquanto que podíamos ligar as nossas mentes. E mesmo depois de tudo que vimos e ouvimos, vimos jornalistas na TV e mente. Meu nome é Moça Marega. Meu nome incomoda esses bregas. O meu brilho incomoda esses bregas. Meu power incomoda esses lengas. Me racista é um branco sem luz. Peguei no vosso Deus e leve a cruz. Vim conversar com os meus ancestrais e me banhar do poder que isso traz. Oh, she Moça Marega. Niga, meu nome é Moça Marega. Niga, meu nome é Moça Marega. Não me chama Stélio, é Moça Marega. Me racista é um branco sem luz. Peguei no vosso Deus e leve a cruz, vim conversar com os meus ancestrais e me banhar do poder que tu traz. Moça Marega! Man, nigga! Yeah. Mano, você é a personificação do artista, yeah, bro. Yeah. Parabéns, mano. Muito obrigado, mano. E acho que o teu sucesso é mesmo uma questão só de tempo, tá vendo? Alright. Tô contigo, mano. Força, bro. Thank you. Yeah. Super obrigado. Não vou falar mesmo mais muito, mano. Muito top, tudo mesmo. Tudo top. Foi. Epa, eu vou passar aqui para todos, né? Manda vir aí, meu bro. Bro, pronto, quando tu entraste, eu até comentei com o Bruno, né? Disse, olha, é um artista mesmo, completo. E... assim, antes a gente ainda não tinha, né? Essa experiência que nós presenciamos agora. Bro, 34 barras, força. É, como é que é o mesmo nome? SMK. SMK, pronto, nem vou falar mais do look irreverente e tal, como os fotos disseram. E, tipo, nessa música tu escolheste um tema bué fixe, que no meu entender é uma cena de emancipação e respeito do homem negro. Exato. Mas depois houve aí uma, porque eu associo a tua música ao episódio de racismo que viveu Marega. O teu coro é bué bonito, mas quando você desenvolveu a tua letra, depois senti uma ligeira confusão, porquê? Porque a princípio, no meu entender, a letra da música é uma guerra ideológica, mas depois tu fizeste menção, tipo, de guerra física, te bato, te pego, tu não sei o que, tá vendo? Fugiste um pouco da guerra ideológica, da afirmação ou emancipação do homem negro. E aí, para mim, distorceu um bocadinho a letra. Mas ainda assim, te veste fixe, eu dou sim. Epá, eu curti da vibe, me surpreendeste. Tipo, quando entraste, eu pensei logo, né? Epa, mas o nigga quer falar, Bima. Mas num beat de trap conseguiste meter uma vibe consciente e a métrica tava lá, então mano, tens o meu voto, ok? gostei bastante do teu coro, é um coro que fica, cola na mente. É aquela música, gostei, mas não sei porquê, mas gostei. A tua música é isso. Então, para mim é um sim, continua, acho que tens muito para dar. Então, como na forma que o Bruno já disse, teu sucesso é uma questão de tempo.
Já não corre, espera o momento certo. E é muito bom quando as coisas acontecem naturalmente. Yeah, então, força, é campeão. Quero frisar isso com o momento mágico disso. É bem importante nós termos noção disso, porque as nossas letras nos perseguem depois. Então, é bem importante. Eu dei-te, tipo, o voto máximo pelo conjunto, né? Tipo, tua forma, o beat, tudo. Mas é bem importante termos noção desses pontos aqui. Quando nós falamos de certos temas, para não nos contradizermos, porque isso nos persegue depois. Aliás, vão dizer, não, você ali falou isso, hoje está a falar isso, não sei quanto, está a contrariar. Porque há pessoas que levam muito a peito certos temas. Mas, mano, toda a força do mundo, estou contigo. Gajo, caminho para frente. Thank you. Como é que é, brada? Oi, oi. Oi, difícil? Um pouco. Eu pude ver que enquanto estavas a fazer a tua atuação, os juros aplaudiram bastante e a sua música, eu também já apanhei um bocadinho. Eu sou Moussa Marega. Moussa Marega. Não me diga nada. Não me chama Stélio, eu sou Moussa Marega. Já a seguir, mais talentos incríveis com histórias únicas de arrepiar. Mas por agora, vamos a um curtíssimo intervalo. Meu nome é Moussa Marega. O meu nome incomoda esses bregas. O meu brilho incomoda esses bregas. Black Power incomoda esses legas.